embaixo tá errado. Tô te vendo ainda. Lá na cachoeira da geladeira, água fria pra burro. Mais um pouquinho. Aí já dá uma segura. Tudo dela, a empresa.
dia 27 de junho de 2014, na Cachoeira em Nobres, Bom Jardim, 44 metros de altura. Enjoa não, criança? Fazer concurso, criança? Pra trabalhar? Tá, sua mãe tá zoando dela. Aí, dona, tá zoando a senhora, ó. Ai, que frio. Água gelada. Lá naquela ponta, água termal. Uma fonte termal. Euzinho também. Tá tentando um beijo. Brinquedo novo, vovô. É. Olha, olha. Alô? Sorrisa? Sorria. Ui. Oi, oi, oi. Olha lá, vovô. Olha lá. Oi, vovô. Olha lá. Oi, vovô. Dá esse brinquedo novo pra mim? Oh. Oh, olha que beijei. Você beijou ele? Marcado batom. Ixi, ficou cheio de batom, vovô. Aham. Cheio de baixo. Que é isso? Que é? Esse. Que é? Que é? Deixa eu ver. Tem que tirar foto. Foto de quem? Tirar foto com ele. Ah, não. Deixa queimar até o final. É teimosa,
bichinha mesmo. A sombra, bicho? Tá gritando. Aí tá fazendo aquela sobrancelha da Sofia já, lá. Aí agora que acende? Ele tá zangado. Você ri, você chora? A sombra? Agora apagou.